Fala, meu nobre. No último vídeo eu deixei a moto aqui na Royal por causa de um barulhinho na roda, né? E eles foram super atenciosos aí. Disseram que eu podia deixar a moto, vim deixar a moto, eles fizeram uma avaliação. Isso já se passou 3 dias, tá, galera? Assim, não foi de um dia pro outro, nem no mesmo dia, não. Eles desmontaram lá a roda e viram que era só lubrificação mesmo. Fizeram lá o serviço, não teve custo, tá? Então, o pessoal aqui da Royal Enfield Fortaleza gerou custo, gerou nada, fizeram o serviço. Aí agora eu tô indo testar aqui a moto, ver se tá tudo certinho, se não vai mais fazer barulho. Pelo que eles falaram lá, era algo simples, era o rolamento que tava com pouca graxa e tal. Pode ter sido por conta da chuva e tal, não sei. Mas de qualquer maneira eu vou testar aqui a moto. Se não fizer mais barulho, já era. Tô indo pra casa, tô aproveitando aqui o horário de almoço pra poder fazer isso. Rapaz, escutando uns rangidos aqui, eu disse, pronto, é a moto se desmontando, mas não um carro aqui atrás de mim. É um carro aqui atrás de mim. Se não tivesse corrigido, só nesse pedacinho que eu andei aqui, já teria começado a fazer barulho e tal. Então, como não começou, eu acredito que o problema tenha sido sanado. Agora eu vou voltar para o trabalho, ver se eu consigo almoçar e tal, que eu duvido. Qualquer coisa eu almoço enquanto trabalho, né? Mais uma vez as vantagens do home office aí. Eu só não posso me atrasar para voltar. Tá? E tirando isso, no finalzinho do vídeo, aí no último vídeo eu ainda disse, pô, eu acho massa e tal o atendimento daqui. E realmente os caras são bem atenciosos, velho. O pessoal ali da parte da oficina, os caras atendem bem, dão atenção, ouve e tal, orienta. Então assim, o atendimento da Royal aí, na minha percepção, tá de parabéns. Não tenho o que reclamar não, tá? Às vezes que eu tentei falar com eles no WhatsApp, os caras me respondem, normalmente respondem no mesmo dia. Os caras me respondem no mesmo dia e tal. Então, eu não tenho o que reclamar não. Então agora com um probleminha da roda sanado, vamos poder passear no final de semana, né, cara? Final de semana aí eu não saí por conta disso. Eu espero poder sair agora esse final de semana. Eu não sei se eu vou pra serra ou se eu vou para a praia. Mas enfim, feliz. Feliz que até agora eu não ouvi nenhum barulhinho na roda. Tô bem feliz. O tema desse vídeo era esse, era a solução do problema e custos, que não teve nenhum. Graças a Deus não teve nenhum custo aí, a manutenção feita na Royal, super bem atendido. Eu não vejo motivos para eu sair da Royal, por exemplo, tá? O único motivo hoje que me faria sair da Royal Enfield seria pegar uma moto trail, como a Himalaia, maior, porque a Royal não tem. Mas fora isso, não tem motivo, cara. Se eu quisesse uma moto de outro segmento custom, bobber, alguma coisa assim, eu iria de Royal, porra, com toda certeza, velho. Com um atendimento desse, os caras super atenciosos e tal. E olha que eu queria estar sendo pago por eles pra estar pra estar falando essas coisas, viu? Queria mesmo, vou mentir. Oxi, quem é que não quer? Tá sendo pago, é dinheiro, pô. Eita porra, aí. Rapaz, com um cabo que não é bom de trânsito igual eu, aí é foda, hein?
Eu não sou muito bom nisso aqui não, pô. Rapaz, a câmera desligou ali. Agora eu não sei se ela descarregou ou se só desligou mesmo. O pessoal disse que a GoPro tem dessas coisas. Se eu chegar a parar em um semáforo ali, eu dou uma olhada. Carai, que estranho. Seguindo o tema aqui do vídeo, é isso. Reparo na moto feito. E agora eu posso passear no sábado aí, fazer aquele rolezinho no sábado, no domingo. Cara, feliz. Feliz porque era simples, feliz porque não teve custo, feliz porque foi rápido. Porra, demais. Assuntos aleatórios agora, gente. Acabou o assunto aqui que eu tinha pra falar com vocês. É isso, acho que eu vou encerrar esse vídeo, mano. Eu acho que eu vou encerrar esse vídeo aqui. O assunto era esse. Era o retorno lá da Royal Enfield, que, de novo, sem custo, foi rápido. E era só um probleminha de lubrificação no rolamento da roda da frente. Só isso. E ele disse lá, ele até apontou lá que, pô, não tava 100% seco, só tava com pouca graxa, mas não tava 100% seco não. Então assim, não chegou nem a danificar o rolamento não. Eu disse, pô, já era então. Então é isso, galera. Se você caiu nesse vídeo aqui de paraquedas, é um canal que eu tô reativando. Tô reiniciando ele aqui. E espero que você goste aí do conteúdo, pô. O microfone aqui é novo e tal, então os primeiros vídeos não tinha áudio, agora tem. Então se inscreve, curte, compartilha. Segue lá no Instagram, é @nobremotoca. E fui! Galera, vou fazer um cortezinho aqui no vídeo, porque eu tive a impressão aqui de ouvir o barulhinho de novo. E eu não sei se eu ouvi não, mano. Tenho que confirmar isso. Tô rodando aqui um pouquinho mais pra saber se realmente fez barulho ou não. Eu tive a impressão de que eu ouvi, mas poderia ser de algum carro do meu lado que passou por mim ali. Não sei. Eita, água real hoje. Vou andar um pouquinho mais aqui com a moto, só pra ter certeza. Então, o vídeo não acabou onde deveria ter acabado. Porque eu tenho que ter certeza que essa moto não vai mais apresentar esse problema, pô. Porque senão eu já volto lá e já era, velho. Deixo lá até os caras resolver. Ó, posso ter me enganado, ó, não fez mais. Não fez mais. É, porque o cara lá desmontou a roda, olhou lá os rolamentos e tal, o eixo. Ele viu, diagnosticou que era realmente só pouca graxa. Não era nem falta de graxa, era pouca graxa. Então vou rodar mais um pouquinho, só pra ter certeza, né? Deixar esquentar. Porque só fazia o barulho quando ela dava uma esquentada, né? Eu tinha que rodar alguns kms pra ela começar a fazer o barulho. Eu acho que o barulho que eu ouvi devia ser de algum carro do meu lado e tal. Algum carro ou alguma moto que passou e na hora eu não prestei atenção. Não sei. Mas de qualquer maneira, hoje é quinta-feira, né? Sábado eu vou usar ela, vou andar na moto aqui bastante. Talvez eu vá pra Canoa Quebrada. Talvez eu vá pra alguma serra aí. Aí chegando lá, né, no caminho, dá pra reparar melhor se a moto ainda vai fazer o barulho. Caramba, velho, que paia se não tiver mais. Depois que eu achei que tinha ouvido o barulho, eu continuei rodando e não fez mais. Então pode ter sido só impressão minha, sabe?
Você acha que tem um problema e já espera pelo problema, aí você acaba vendo o problema, esse tipo de coisa. Então, se eu não ouvir mais nada, oficialmente, eu vou encerrar o vídeo aqui, tá, galera? Então, curte, compartilha, tá? Deixa aí um comentário de forma respeitosa. Vamos bater um papo, segue no Instagram, @nobremotoca. Vamos construir aí uma galera massa, você sendo de Fortaleza ou não. Construir aí uma mini comunidade aí, pô, pra gente trocar experiência, a gente compartilhar aí histórias da estrada. Então, até mais, galera. Até o próximo vídeo. Fui!